Ele é aleijado mesmo, esse miserável. O rapaz vem gravar no pendrive. Acho que eles xingavam. Não saiu. Vou pagar o dia a dia, vamos saber o que é. Depois ele veio até aqui no corredor. Ele não levou a bolsa da Liliana. Só pegou o que ela tinha mesmo. Que ela não deu. Porque tava mancando, ó. Ele ficou por trás de mim, ó. Ele nem pegou, chegou perto de mim, só o outro. Aí, ó. Depois que ele saiu, ele veio pra mim, ó. Pegar o celular.
Ele mandou eu abrir a porta, ó. E eu disse que tava destravado. Ter feito assalto em tanto lugar já. Pode. Mano.